Bom dia, meus amores. Olha eu aqui de novo. Eu estava morrendo de saudade de vocês, de fazer minhas receitinhas. Agora estou aqui. E vamos, hoje, a receita de hoje, nós vamos aprender a fazer tainha recheada, tá bom? No forno. Aí aqui já temos a farofa rica. Temos duas tainhas. Aqui temos duas tainhas, ó, recheada. Recheada não, é já limpa. Eu corto uns cortezinhos nela, viu, pra que pegue o tempero melhor e pra que não fique muito com espinha, né, gente? Aí eu já temperei ela, ralei uma cebola grande e 3 dentes de alho e coloquei um pouquinho de açafrão e tá temperado com limão, sal, a cebola ralada e o alho, né, gente? Agora eu vou trazer a câmera mais pra cá, né, pra vocês... Ai, como eu tava com saudade, meus amores, agora vamos aqui. Aí aqui eu tenho batatas, eu tenho 8 batatas, mas eu vou descascar mais umas 3, porque tá pouco, né? Porque eu vou colocar também batatas, viu, gente? Aqui é minha farofinha rica, quem não viu a receita, vai lá, como fazer farofa rica. Aí agora... A minha tainha já tá bem temperadinha, ó. Eu fiz uns cortes bem profundos aqui pra ficar bem recheadinha mesmo. Deixa eu colocar aqui a outra luva. Pra que eu pegue aqui, gente. Aí. Esse temperinho é bem gostoso, gente, de fazer. Olha só como que eu fiz. Olha, eu abri bem mesmo pra ficar bem profundo. Fiz um corte grande aqui, ó. E tá bem temperadinha. Na outra também fiz uns cortezinhos assim, ó. Vários cortezinhos, que é pra pegar sabor e pra não ficar com muita espinha. Agora vamos lá, eu coloquei já assim, que é pra mim já só ficar no ponto de rechear, né? Aí agora eu vou pegar uma colher pra não... Para que se sobrar a gente come, né? Aí vamos aqui. Deixa eu colocar nessa posição assim, qual que é melhor. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver pra melhor, né? Aí vamos colocar a farofa aqui dentro da nossa tainha. Deixa eu abrir aqui. Aí tem que encher bem cheinha mesmo. Gente, obrigada pelo carinho, meus amores. Muito obrigada mesmo pelo apoio de vocês. Porque se não fosse vocês, eu acho que eu nem conseguiria, né? Porque aí eu queria ficar melhor, mais rápido, que era uma recuperação rápida, que era pra mim voltar logo, pra gente continuar fazendo nossas receitinhas, né? Aí agora eu vou rechear outra e daqui a pouco eu volto, tá bom? Até mais. Aí pronto, essa daqui eu já fechei com os palitos, viu? Agora eu vou fechar essa daqui pra vocês verem como é que fecha, né, gente? Aí vamos pegar os palitinhos de dente... E vamos fazer isso, ó. Juntar assim e pega. Faz isso daqui, ó. Só que aqui tá na barbatana aqui. Tá difícil assim. E vamos costurando, viu? Assim. Esse palito aqui tá podre. Tá dando pra ver direitinho, né? Tinha que ter deixado da frente pra vocês verem melhor. Assim. Vamos pro último. O último não, falta mais um no rabo. E eu abri bem assim mesmo no rabo, olha só. Abri aqui assim que é pra ficar bem recheadinha, viu, gente? Fica recheadinha, tem azeitona, tem tudo aqui. A minha farofa tem bacon, tem... calabresa. Olha só. Aí já tá aqui. Agora eu vou colocar minhas batatas aqui dentro. E vou cobrir com papel alumínio e vou deixar no forno por 25 minutos, tá bom, meus amores? Aí depois, quando eu tirar o papel alumínio, eu mostro pra vocês, tá bom? Pronto, agora eu vou levar ao forno, né? Levar no forno. Olha só, essa daqui o rapaz abriu bem bonitinha, mas essa daqui ele abriu quase em cima, ó, tá vendo? Agora eu vou levar no forno, até mais.
Olha aqui, gente, já se passaram 25 minutos. Aí agora eu vou tirar o papel alumínio e vou colocar e vou deixar lá até dourar, tá bom? Vou deixar até ficar douradinho, vou virar as batatas aqui. E tem uma coisa, eu esqueci de colocar óleo, vou colocar um fiozinho, só um fiozinho mesmo de óleo em cima de cada peixe, viu? E vou... Não vou colocar azeite, eu vou colocar óleo mesmo. E hoje eu vou colocar óleo, não vou colocar azeite. Vou colocar um fiozinho. Só um fiozinho assim, ó. Pronto. E vou voltar pro forno, viu? Vou voltar pro forno. Vai ficar lá até dourar, até mais. Olha só, gente, já tá pronta. Ficou 1 hora e 25 minutos. Não sei se o forno de vocês também vai ser igual ao meu, olha só. Viu? Já tá bom, ficou douradinho, mas não tá muito ressecado. Só a cabeça que tá ressecada, mas a cabeça sempre fica ressecada, né? Então agora eu vou colocar numa travessa e mostro quando tiver já tudo montadinho, tá bom? Até mais. Olha só, gente, a travessa é pequena, né? Mas deu pra colocar, ficou só a pontinha do rabo de fora. E eu decorei com brócolis, que eu refoguei no azeite e com alho. E tá aqui, essa daqui é minha tainha recheada no forno, né, gente? Espero que vocês gostem, tá bom? Olha só. Ficou bem assadinha, pegou sal, ficou bem mesmo, pegou os temperos, o sabor dos temperos, tá bom? Então é isso, essa daqui é minha receitinha, viu? Então é isso, meus amores, chegamos mais no final de uma receita. Espero que vocês tenham gostado da minha tainha recheada. E mais uma vez, muito obrigada pelo carinho de todos vocês, pelos comentários, pelas visualizações, pelas curtidas e todos vocês que estão se inscrevendo. E continue se inscrevendo, mandando comentários lá que eu vou responder. Eu respondo, eu faço questão de responder todos mesmo, de não deixar nenhum sem resposta, né? Sem minha resposta. E é isso. E não foi, eu não falei, eu não sei se eu falei no vídeo que eu publiquei antes do que esse, que não foi necessário fazer a cirurgia, graças a Deus. Então, mas o meu dedo ainda estava imobilizado. Mas dá para fazer porque foi só na pontinha do dedo que eles colocaram agora, né? Imobilizar. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar um joinha. Um beijo no coração de todos. E um bom dia abençoado por Deus. E um beijão. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Não esqueça de dar seu joinha e deixar seu comentário aqui embaixo, tá bom? Beijo, tchau e até o próximo vídeo.